Hey, want to learn Portuguese fast? In this video, you will learn things that are said in an airport. But before we do, don't forget to subscribe. Let's go. Vamos. Where is Terminal 1? Aonde fica o Terminal 1? Aonde fica o Terminal 1? Aonde fica o Terminal 1? The plane has landed. O avião aterrou. O avião aterrou. O avião aterrou. The plane is taking off. O avião está a partir. O avião está a partir. O avião está a partir. Arrivals. Chegadas. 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 Departures. Partidas. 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 Flight status. Estado de voo. Estado de voo. Estado de voo. Delayed. Atrasado. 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 My flight is delayed. O meu voo está atrasado. O meu voo está atrasado. O meu voo está atrasado. Canceled. Cancelado. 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 My flight is canceled. O meu voo está cancelado. O meu voo está cancelado. O meu voo está cancelado. Luggage. Bagagem. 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 I am checking in one luggage. Estou despachando uma bagagem. Estou despachando uma bagagem. Estou despachando uma bagagem. Handbag. Mala de mão. Mala de mão. Mala de mão. I have one handbag. Eu tenho uma mala de mão. Eu tenho uma mala de mão. Eu tenho uma mala de mão. Boarding pass. Cartão de embarque. Cartão de embarque. Cartão de embarque. This is my boarding pass. Este é o meu cartão de embarque. Este é o meu cartão de embarque. Este é o meu cartão de embarque. Shoes. Sapatos. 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 Take your shoes off, please. Tire os sapatos, por favor. Tire os sapatos, por favor. Tire os sapatos, por favor. Put your personal belongings in the box.
coloque seus pertences pessoais na caixa. Coloque seus pertences pessoais na caixa. Coloque seus pertences pessoais na caixa. Belt. Cinto. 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 Key. Chave. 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 Wallet. Carteira. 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 Boarding gate. Portão de embarque. Portão de embarque. Portão de embarque. Passport. Passaporte. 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 Can I see your passport, please? Posso ver seu passaporte, por favor? Posso ver seu passaporte, por favor? Posso ver seu passaporte, por favor? Seatbelt. Cinto de segurança. Cinto de segurança. Cinto de segurança. Or you can just simply say, cinto. Please fasten your seatbelt. Por favor, aperte o cinto de segurança. Por favor, aperte o cinto de segurança. Por favor, aperte o cinto de segurança. Blanket. Cobertor. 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 Can you bring me a blanket, please? Você pode me trazer cobertor, por favor? Você pode me trazer cobertor, por favor? Você pode me trazer cobertor, por favor? Pillow. Almofada. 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 Can you bring me a pillow, please? Você pode me trazer uma almofada, por favor? Você pode me trazer uma almofada, por favor? Você pode me trazer uma almofada, por favor? It was a good trip. Foi uma boa viagem. Foi uma boa viagem. Foi uma boa viagem. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. We upload a video every week.